Eu posso é não pegar nada, mas pelo menos eu venho pescar. E você, que a mulher não deixa pescar de jeito nenhum. Tá nervoso? Vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso? Vai pescar. Cabeça fria, bota as coisas no lugar. Dinheiro pouco, tanta coisa pra pagar. Desempregado, doidinho pra trabalhar.